começar. Isso aí, pessoal, tô aqui no Campeonato Amazonense de Jiu-Jitsu, tô com nada mais, nada menos, com o coordenador técnico da IBJJF, Rodrigo Totti, que veio aqui dar a colaboração dele. Rodrigo, prazer em estar te recebendo aqui na nossa terra. Diz aí nosso panorama geral aí do Campeonato Amazonense. Prazer é todo meu, sempre muito bom estar aqui no Norte, principalmente aqui em Manaus. Evento sensacional, muito bacana, atletas do mais alto nível. A federação sempre fazendo um trabalho aí muito bom, tentando melhorar a cada dia. Então, de parabéns aí à federação e todo o povo aí, os atletas aqui de Manaus. Pô, eu tô sabendo que a tua agenda tá corrida, né? Daqui no final do campeonato já tá indo pra onde? É, saindo daqui eu já vou pra Orlando, começo o Pan-Americano aí na quarta-feira. Chego lá amanhã mesmo, segunda-feira eu já chego nos Estados Unidos pra cumprir essa missão lá e tá arbitrando lá em Orlando no Pan-Americano. Pô, meu irmão, prazer te reencontrar aqui depois de mais ou menos 10 anos, hein? É isso aí, bom trabalho lá. Valeu, guerreiro. Nossa, isso aí, pessoal. Tô aqui com o atual campeão amazonense do Master 2, Dr. Sarkis. Saiu do blandão pra vir ser campeão amazonense. É isso aí, Sarkis. Parabéns aí pela vitória. Pô, luta dura, hein? Vi ali que no começo complicou, uma queda boa, passagem de guarda. Parabéns aí. Só agradecer a equipe que veio, né? Ao meu adversário, que foi uma luta excelente, cara, muito duro. Fui feliz, né? Voltando depois de uma lesão no cotovelo. Cara, feliz por ter sido campeão. Feliz por ter representado a Ribeiro. Feliz por tudo. Não tem coisa melhor do que ser um campeão, né? E uma luta duríssima ainda, né, pra cima. É isso aí. Rumo à preta agora? Ah, vai demorar um tempinho ainda, né? Quem decide não sou eu, quem decide não sei. Mas o que eles me deram, eu não estou satisfeito. Eu acho que lá é uma escola, a gente tem muito aprendizado. Independente da faixa ou alguma coisa, todos têm muito a aprender. Na branca, preta. É isso aí, parabéns mais uma vez. É isso aí, pessoal. Tô aqui com o atual campeão Vitor Neves, que tratorizou a sua categoria, com o atual campeão amazonense. Vitor, parabéns aí, meu irmão. Sobrou na categoria. E o que tem pra falar aí? Pô, só agradecer. Ganhei a categoria pesada adulto, né? Eu que já sou master agora. Seria a minha estreia. E venho de um ano parado, né? Fiquei um ano sem competir. Hoje é a minha volta. Graças a Deus deu tudo certo aí. Caramba, então tu já é master, competiu na adulto. Adulto, pô. Tá com a garotada aí, né, meu filho? Isso aí, voltando de lesão, cara. Parabéns mais uma vez. Obrigado. Quais são os próximos planos aí? Agora é migrar pro brasileiro, agora que vai ser em São Paulo. E descer de categoria, né? Que lá voltar de meio pesado. Vamos embora. É isso aí. Boa batalha, guerreiro. Ouça! Nossa, é isso aí, pessoal. Tô com o atual campeão da categoria leve, Ricardo Guimarães. O cara veio de Roraima pra ser campeão aqui em Manaus. Sobrou na categoria. Meu irmão, parabéns aí pela vitória. Vi com a luta. Gostei muito do movimento que você fez, antecipando na puxada de guarda. Conta pra gente aí como é que tá ser campeão amazonense. Pô, já vim competir várias vezes. Meu oitavo amazonense que eu ganho. Tô competindo desde a colorida. Ao deu um tempo de campeonato que eu me lesionei. Tô voltando agora pras competições insanas. A preparação foi além do que eu costumava fazer. E graças a Deus eu consegui demonstrar o resultado que eu sempre obtive em ter também. É isso aí, parabéns e pô, desejo uma boa jornada pra você. Valeu, tamo junto, valeu, valeu. Ouça! Ouça, tô aqui com o Sensei Fred Soares. Ribeiro dando um verdadeiro show aqui no Campeonato Amazonense. Sensei, pô, parabéns, já tô vendo as lutas aqui. Os caras dando show, vários pods, conta aí pra gente. Com certeza. A gente entrou com 41 atletas e a maioria deles já com certeza já estão com medalha e ainda tem outros ainda pra lutar.
A gente entrou com uma equipe muito forte e com certeza estamos representando da melhor maneira. É isso aí, daqui pro brasileiro, né? A equipe já está formada, mais um compromisso aí, né não? Com certeza, o brasileiro já está aí do lado, a gente está preparando os atletas que vão lutar. Noah, tem uma turmazinha que vai lá participar do campeonato e a gente só está fazendo tirando os detalhes ali para a gente representar da melhor maneira. É isso aí, bom te ver, meu irmão, tamo junto. O San. Nossa, é isso aí, pessoal. Agora eu tô aqui com o professor André, um cara que eu vejo competir desde a faixa roxa, sempre se mantendo ativo, sempre uma figurinha carimbada aí nos campeonatos. Professor, pô, é um prazer estar te entrevistando aqui. Como eu já disse, sempre te vi competindo e competiu até um mês atrás. E, meu irmão, o que tá achando aqui do Campeonato Amazonense? Tá com uma equipe aqui, como é que tá? Bem, o campeonato tá ótimo, né? A gente, agora que a gente tá voltando a lutar o Amazonense, fazia tempo que a gente não lutava. É, a gente tá com a equipe da Jeff Team, né? A Brothers Company e a Jeff Team fizeram uma parceria, né? Trouxemos alguns atletas, faixa preta, né? Pra disputar. Como você falou, né? Hoje esse campeonato eu não luto, né? Porque não apareceu, mas a gente faz nossa parte. E assim, a gente gosta de competir, né? A gente tá aqui, como você falou, desde a faixa roxa. O pessoal, até você brincou, o pessoal me conhece muito, conheceu como o André Mucura, né? Eu tava até relembrando que a gente lutava o campeonato, o pessoal torcia, Mucura. Então era uma coisa sadia, bem legal de se competir. E eu fico alegre, porque eu vejo ainda atletas, alguns, né? Muitos pararam, né? Competindo ainda. Isso é pra gente, é gratificante. Eu tô com 47 anos, né? E o jiu-jitsu é um esporte que entrou na minha vida e não vai sair tão cedo, né? Isso aí. Pegando muito braço ainda? É, os armlock e os balãozinhos ainda estão funcionando ainda, né? Graças a Deus a gente treina e faz um trabalho bem bacana pra fazer esse jogo e não deixar terminar. Fechou. Meu irmão, valeu, prazer em ter te vendo, beleza? Nossa, é isso aí, pessoal. Agora eu tô aqui com o Sensei Cegadilha. Ele que já passou aqui pelo nosso podcast. Tava ali, disfarçado na arquibancada, só observando. Sensei, veio fazer o quê? Qual a tua história aqui no Campeonato Jiu-Jitsu? Cara, vim prestigiar o Campeonato Amazonense, né? E vim ver quem são os meus adversários, futuros adversários aí no dia 22, no Amazonense da outra federação. Então estamos aí pra assistir e prestigiar também, né, cara? Tá um campeonato bonito, tá organizado. Com certeza, sua presença é importante aqui, um cara das antigas, old school. Então vem observar os adversários sempre lutando, né, cara? Sempre se mantendo em atividade aí, né? É sempre bom a gente se manter nessa adrenalina, porque quando a gente fica muito tempo fora dos tatames, as competições ficam mais difíceis, né? Então tem que estar sempre treinando e sempre participando de campeonato, né, cara? Esse é o objetivo. É isso aí, quando é que teu sensei vai aparecer lá no programa? Já tá virando uma verdadeira enquete. Mestre Guto tá viajando, já falei com ele, é que a gente ainda não teve a oportunidade de sentar pra conversar eu e você. Tá bom. Mas aí já convenci ele e ele vai. Pô, valeu, valeu. Então é isso, tô aqui com vocês sem cegadilha. Ossa! Nossa, é isso aí, pessoal. Agora eu tô aqui com o professor Sensei Cristiano Carioca. O cara tem uma equipe já de muita tradição, muitos resultados nacionais, municipais e internacionais. Professor, uma honra te entrevistando aqui no canal. Diz aí pra gente o que tá esperando aqui do Campeonato Amazonense, tua equipe, como é que tá tudo? Cara, obrigado. Primeiramente, agradecer a Deus a oportunidade de estar aqui nesse evento, né? Eu sempre tenho dito que só depois dessa pandemia que passou e ver o Campeonato Amazonense como tá aqui brilhante e ter a oportunidade de estar aqui e falar que realmente é uma expectativa muito grande de toda a equipe da Carioca Academy estar participando do maior evento do norte do país. É, quer dizer, para mim eu considero o maior evento do Brasil por quantidade de atletas de inscrito, né? Quer dizer, o Amazonense sempre mostra novos talentos, e com certeza as novas equipes aí também vindo, surgindo, as pequenas equipes também que vêm surgindo e vêm mostrando o seu grande potencial. O jiu-jitsu amazonense é isso, mano, é só show, espetáculo. Tá todo mundo de parabéns aqui, galera. Muito bom. Uma verdadeira fábrica de campeões, jiu-jitsu amazonense, né, cara? Essa realmente é a dominação que eu falo pra Manaus. O Amazonas é uma fábrica de campeões, cara. Sempre surge todo dia novo. Tô aqui há poucas horas, mas vi e
tive a oportunidade de ver vários grandes novos atletas, ver pessoas que eu vi na laranja hoje estão lutando de preta e se destacando, cara, isso é muito bom. Legal, e os planos ali, vi que a Kelly conquistou o cinturão, quais são os próximos passos aí dessa atleta sensacional aqui do Amazonas, campeã mundial agora, representando uma grande organização, são os próximos planos da Kelly esquentadinha? Cara, graças a Deus, ela acabou de fazer uma cirurgia, tá em fase de recuperação, mas aí já, o evento já entrou na parte da defesa do cinturão. Com certeza ela vai estar afiada para esse dia. Eu tenho certeza que a força dessa manauara, mais uma vez, vai se sagrar campeã. Tenho certeza que a Kathleen tem uma cabeça hoje muito focada para as vitórias dela. E a cabeça dela está fazendo com que ela se torne uma pessoa cada vez melhor, como ser humano e como atleta. Sem dúvida, uma atleta extremamente profissional. Meu irmão, prazer estar te recebendo aqui. Valeu? Valeu, fechou. Nossa, estamos agora aqui com a Juliana, que é a primeira campeã mundial feminino. Um dado simplesmente histórico. Acabou de ser campeã amazonense também, que era no Master. E diga-se de passagem, casada com o Totonho, o cara com figurinha carimbada aí da luta livre old school. Juliana, primeiro parabéns pelo título. É um prazer estar te conhecendo aqui. Com certeza você vai estar lá com a gente no nosso podcast contando a sua história. Diz pra gente a tua expectativa aqui no Amazonense, as lutas, toda a tua história aqui, resumidamente, que a gente, nosso tempo não é tão longo aqui. Bom, prazer estar dando uma entrevista para você. Graças a Deus que eu me consagrei campeã nesse campeonato amazonense. Eu treino desde os 10 anos de idade, né? Já tenho algumas décadas aí. Fiz duas lutas para me consagrar campeã. Graças a Deus que deu certo e que vem os próximos. Então, só tenho a agradecer a Deus, meu esposo, meu filho, minha família, meus patrocinadores, né? Que estão comigo nessa caminhada. Então é isso aí, só sucesso. Eu tô vendo aí que cheio de patrocínio, inclusive do delegado Péricles, né, do Pablo também. Parabéns aí, ninguém conquista isso à toa, né? São muitas décadas de muitas batalhas, né não? Prazer te conhecer aqui, te entrevistar aqui, valeu? Um abraço. Nossa, é isso aí pessoal, agora eu tô aqui com o Sensei Alex Gil, responsável pelo Jiu-Jitsu da Academia Ribeiro, tá obtendo excelentes resultados. Sensei, prazer estar te recebendo aqui, mais um dia de trabalho, a Ribeiro tá dando resultados excelentes aí pra gente, conta aí pra gente. Pô, graças a Deus aí, a nossa turma dos Masters aí, pessoal que ainda nem, muitos não estavam competindo e trouxeram bons resultados, campeões aí, fechando com chave de ouro, ainda tem muita, uma galera, uma turma pra lutar. E eu tô feliz de estar reunindo e motivando a galera a estar vindo pra cá, né? Fazer esse confere. Pô, muito legal ver a galera usar o resultado na prática, né? Você também tá viajando agora pro Pan-Americano, né? Fez uma longa preparação, conta aí pra gente. É, eu passei um bom tempo sem competir. Aí vim de um período agora do início do ano me preparando. Fiz a competição há 3 semanas, eu acho. Fui campeão aqui, deu tudo certo, graças a Deus. E agora eu vou pra pedreira lá, que é Pan-Americano, na Flórida, que vai rolar, né? Vai ser uma prova boa pra fazer. É isso aí, uma boa guerra, guerreiro. Tamo junto. Ouça! Ouça! Agora eu tô aqui com o Diego, o cara, o fotógrafo mais requisitado do mundo da luta aqui no Amazonas. O cara tem uma outra visão do mundo da luta e com certeza vai estar já com a gente lá no nosso podcast. Diego, conta pra gente aí o Campeonato Amazonense, você que é uma figurinha sempre assim, certa de estar nos campeonatos, nos eventos MMA, sempre dá aquela moral pros atletas. Fala pra gente o que, é que tu tá achando aqui do Campeonato Amazonense. Cara, o campeonato tá muito agitado, só eu digo que é o principal campeonato que a gente tem na região. Eu conversei com a organização, tinha mais de 2.000 inscrições. Tá, e pegando fogo agora, principalmente nesse horário que é o faixa preta, adulto, master. Mas é certeza que o nível é alto, alto mesmo. É, com certeza eu tô vendo. Com certeza tava rendendo aí um bom trabalho, boas fotos, né? Bastante correria, muitos atletas contratando a gente. Graças a Deus o pessoal tá valorizando, tá tendo ideia de que precisa ter uma boa marca, mídia, se apresentar bem. Então, correria, gente. Corre para um lado, corre para o outro. Fotografa várias equipes.
estamos aí participando para ajudar a divulgar o esporte. É isso aí, viva a arte marcial! Ouça! Ouça! Isso aí, pessoal, agora eu tô aqui com o Sensei Olei Lobato, o cara é o coordenador geral da Federação Amazonense desse campeonato. Sensei, prazer estar te recebendo aqui. Campeonato show de bola, um número absurdo de inscritos, como sempre, muitos talentos aqui no nosso Amazonas. É verdade, né? É até porque a gente não estava esperando esse bom número pelo fato de ter outros eventos, até com, assim, tipo assim, é um atrás do outro, então a gente pensa, digo, poxa, o amazonense, ele vinha devagar. A gente imaginou, né? Mas quando chegou nos últimos dias, assim, bombou. Eu acho que, não desmerecendo outras federações, mas o nosso amazonense, ele é muito bom. É muito legal, né? Então, assim, hoje em dia está em casa cheia, graças a Deus. Deu um bom número de atletas, um bom número de atletas mesmo. Então, assim, a gente agradece aos lutadores, aos professores e às equipes que estão hoje participando aqui com a gente. Ah, sensacional. E sempre um evento que revela talentos aí para o mundo inteiro, né? Do amazonense já saíram atletas, são a nível internacional. É, com certeza. Manaus aqui é considerado um celeiro de campeões. Hoje nós temos aqui vários campeões que hoje a gente pode assim, apontar com, assim, direto na paz. Dificilmente uma equipe hoje não tem um campeão que represente sua equipe lá fora, represente o Amazonas. A gente vai ter agora o Campeonato Brasileiro em Barueri. Vai um bom número de atletas e eu garanto que vai vir muita medalha pra gente. É isso aí, Sensei. Parabéns aí pelo trabalho, parabéns por esse campeonato belíssimo. Nossa, eu tô aqui com o deputado Pérez, mas eu conheço ele há tanto tempo, na época da luta livre, aluno do Serginho, no Tocantins, no Bosch, que eu vou chamar ele de Pérez. Pérez, meu irmão, prazer estar te vendo aqui, vejo que você tá sempre acompanhando, apoiando o mundo da luta, isso aí é de suma importância pros atletas e pro mundo do esporte geral aqui no Amazonas. Pô, é bom, muito bom te ver depois de tanto tempo, né, daquela época boa que nós treinávamos luta livre com o Serginho lá no Tocantins. E é isso, de lá pra cá muita coisa aconteceu. Mas a gente busca apoiar aquilo que dá resultado, aquilo que é bom para as crianças, para os jovens. E a gente sabe que o esporte, o quanto é importante. E nós somos do esporte da luta. Então nada mais justo que a gente apoiar aquilo que é bom para a sociedade. Então a gente continua apoiando o jiu-jitsu e vendo essa festa belíssima, que é o 36º Campeonato Amazonense Jiu-Jitsu. O campeonato tradicional que nós temos aqui. Ver tanta gente aqui participando. Pessoal da velha guarda voltando a lutar. Então, dá muita satisfação, há um prazer muito grande estar apoiando o jiu-jitsu amazonense. E você que está vendo aí o programa, cara, tem que apoiar quem apoia o esporte. Não houve acerto nenhum de eu estar falando dele aqui, mas sempre acompanhei a carreira política dele e sempre apoiou o esporte, principalmente a luta. Beleza? Fica ligado aí no Hora da Luta. Ouça! Ouça, tô aqui com o Sensei Sidney Lima, mais conhecido como Sidão no mundo da luta. O cara tá na atividade aí há muito tempo e acabou de ser campeão amazonense. Meu irmão, que guerra, hein, cara? Que guerra. Parabéns aí por mais um título na sua linda carreira de arte marcial. Muito obrigado, professor. Uma honra estar sendo entrevistado pelo senhor. Uma satisfação muito grande. Acabo de fazer 3 lutas aí na faixa preta, Master 2 médio. Acabo de vir do Mundial, fui campeão lá em São Paulo, fiz 4 lutas. Acabei de fazer 3 lutas no Amazonense, duríssimo. Tô chegando no Majestic dia 1º para fazer uma luta casada e vou em busca do brasileiro em São Paulo. Tô na atividade, Tim Cardoso, Tim Sidney Lima. Ouça! Tamo junto, Guerreiro. Nossa! E agora o cara que é o futuro convidado do nosso podcast vai bater um papo com a gente. E vou logo falar pra vocês, esse é o cara mais macho que existe na luta amazonense. O cara é muito guerreiro, eu conheço ele desde a faixa amarela. É o Totonho, o cara muito guerreiro. Totonho,
Prazer estar te recebendo aqui, já fazendo esse convite para você ir lá com a gente no nosso podcast. E com certeza é mais de uma hora de papo. Você que está fazendo aqui no Campeonato Amazonense, e essa tua vinda aqui, há 15 anos atrás, 20 anos atrás, seria impossível, né? Impossível. Conta aí pra gente que é a sua expectativa aqui nesse campeonato. Primeiro eu queria agradecer, entendeu, a oportunidade de vocês e parabenizar por vocês estarem fomentando, né? Isso é muito importante o que vocês estão fazendo, porque fomenta o esporte, cara. Tem muita gente que não tem noção do trabalho que vocês é, a importância que é o trabalho de vocês pro esporte. E eu fico feliz de ver você também, meu amigo. Amigo aqui de quase 30 anos, entendeu? A gente era do começo da luta livre aqui, vem dizer a gente, né? Bruno Sila, Wellington Bonassi, Marcelo Bertolucci, Fala Bela. Paixão. Serginho. No Serginho, né? Que você treinava lá com eles também no Tocantins. Cara, é importante essa participação aqui. Mas, na verdade, eu tô aqui pra acompanhar minha esposa, né? Juliana, né? Que é faixa preta de jiu-jitsu. Né, tá três décadas lutando aí, né, cara? E foi campeã agora também, graças a Deus. Né? E, cara, vem pra prestigiar também, que eu tenho muitos alunos que estão lutando hoje, que antigamente era impossível também a galera da Luta Livre tá participando hoje, mas o que que acontece? Hoje a Luta Livre e o jiu-jitsu caminham lado a lado, né? Tanto que eu casei com uma faixa preta de jiu-jitsu, era, né, impossível naquela nossa época, né? Então, isso mostra que a união do esporte, né? O esporte faz isso, né? Une as pessoas, né? Então, o que acontece? Eu tô aqui pra prestigiar, que o Elvis também é meu padrinho de casamento, né? Presidente da federação. E tô aqui pra prestigiar o evento também, né? E fiquei muito feliz, cara, de ver aqui muitos atletas, amigos nossos das antigas também, praticando ainda, competindo ainda, né? Isso é muito importante. Isso mostra que o jiu-jitsu, né? A luta livre, o esporte geral, ele te mantém ali, né? Para a qualidade de vida, né? Então, pô, isso é fundamental aqui, muito importante. E eu tô aqui, cara, mais uma vez pra parabenizar o Elvis, né, cara, por esse brilhante evento, evento de primeira. Ontem isso aqui tava um absurdo, de casa cheia. E, cara, isso mostra a força do jiu-jitsu do nosso Amazonas, né? Agora, Totonho, o mundo dá muitas voltas, hein? Que é isso? Você ter casado com uma faixa preta, competidor aqui do jiu-jitsu. Tu tá no campeonato de jiu-jitsu. O parceiro é o Elvis. Cara, teu padrinho é o Elvis. Incrível, hein, cara? É isso aí. Vocês conversaram com a gente. Grande Totonho, que em breve vai estar lá com a gente no nosso podcast. Prazer aí, meu irmão. Vai ser uma honra. Ô, Sai, tô aqui com o CC, Júnior Cardoso, ele que foi uma entrevista que movimentou muito o nosso podcast. E o aluno dele, Sidney, acabou de ser campeão. CC, pô, uma honra estar te vendo aqui. Pô, das antigas, sempre presente nos campeonatos. E acabou de fazer mais um campeão, né? Coisinha básica. Pô, que felicidade, cara. Muito legal. É muito legal a gente ganhar campeonato, mas quando o aluno ganha, quando o parceiro de treino ganha, a gente ganha junto, né? Eu tô vindo de uma lesão, não pude lutar, mas ver o meu time, a galera que treina comigo todo dia. Pô, e o Sidney é meu parceiro de treino, cara. A gente treina todos os dias. E ver que isso tem dado resultado não só pra mim, mas pro time todo é maneiro. É resultado do trabalho nosso, de muito treino todos os dias na academia. E é gratificante. Feliz, igual como se tivesse lutado. É, eu fiquei vendo aqui, tu se esgoelando, né? Pô, torcendo, o coração já saindo pela boca. Mas é isso aí mesmo, parabéns pelo seu trabalho, não só ele, como de vários atletas, né, nacional e internacional. Você tem uma bagagem muito grande, como a galera que assistiu essa entrevista pôde presenciar lá, comparecer lá no nosso podcast. Beleza, eu que agradeço, Rodrigo, parabéns pelo trabalho que você tem fazendo aí, divulgando o nosso trabalho e que você possa cada vez crescer mais, alcançar o alto aí do trabalho que você vem fazendo. Tamo junto, irmão. É isso aí, com vocês aí, CC e Júnior Cardoso. E aqui o campeão Sidney, campeão, meu irmão. Nossa, agora eu tô aqui com o presidente da federação, o cara responsável por organizar esse belíssimo evento. O evento, sem dúvida nenhuma, vai entrar pra história do jiu-jitsu amazonense. Elvis Damasceno, meu irmão, CC, prazer estar te recebendo aqui no programa de antemão. Parabéns pelo belíssimo campeonato. Obrigado e parabéns aí ao programa. Eu tô acompanhando, tá muito bom. E a gente precisa de pessoas e programas assim para divulgar o nosso esporte, a nossa arte suave em especial. Então, esse evento bateu o recorde de inscritos, a gente teve que bloquear as inscrições no último dia que ia ser cartão de crédito, mas a gente divulgou antes que eram inscrições limitadas e alguns, inclusive campeões mundiais, deixaram para a última hora e infelizmente acabaram ficando de fora. Porém, o ginásio não caberia mais áreas, a gente vê que estão 10 áreas e já chegou no limite,
Então a gente não tem um ginásio maior em Manaus, acho que nem no Amazonas. E na próxima vez a gente vai tentar mais um final de semana para poder atender a todos. Tem atletas do interior do estado, quase todo. Tem ônibus de Roraima que vieram, dois ônibus. Tem de Porto Velho, tem de Belém, tem do Rio de Janeiro. Inclusive o árbitro, o diretor de arbitragem da IBJJF, CBJJ, está aqui. Fez um curso de qualificação em dois dias, que é primordial para os nossos árbitros e faixa preta estarem qualificados realmente e atualizados na regra. Assim o nosso jiu-jitsu desenvolve de forma organizada e tem tudo a crescer ainda mais, né? Como eu estava falando agora, a gente teve grandes campeões no passado, né? Inúmeros aí no mundo todo, como José Aldo, Jacaré, Bibiano, Saulo, desculpa que eu vou esquecer outros grandes campeões, que são tantos, o Massalum, enfim, infinito. Temos campeões na atualidade grandes também, como Mica, Fabrício Andrei, e todos passaram por aqui pelo Campeonato Amazonense. Todos aí deviam lutando desde criança, ou jovem, e o Mica, eu vi da branca preta, né? Então, a gente tem certeza que no futuro vai ter uma nova geração muito boa também. Porque ontem a gente estava assistindo a criançada e foi um show até o juvenil. Os garotos muito bom mesmo, quer dizer, dali vai sair a nova geração. Então o Amazonas está sempre crescendo. Outra é a homenagem ao nosso grande mestre Oswaldo Alves. Hoje ele infelizmente faz 8 meses de falecido. Ele foi o grande incentivador do jiu-jitsu amazonense, aproximou da Confederação Brasileira, que foi fundamental para o nosso crescimento, e fez a parte técnica toda do jiu-jitsu daqui. Então se a gente tem grandes campeões, a gente deve uma dívida eterna para ele. Então vamos homenageá-lo, homenageamos em vida, que eu falo que não tem que homenagear só em morte, homenageamos muito em vida, tanto que tem a 36ª Copa Oswaldo Alves, fora outras grandes homenagens. E agora vamos continuar homenageando, que o legado dele será eterno. É isso aí, prazer de entrevistar aqui com vocês, Elvis Damasceno, presidente da Federação Amazonense de Jiu-Jitsu. Força!